Sessão 3. Dos Presidentes das Juntas. Artigo 654. O ingresso na Magistratura do Trabalho far-se-á, para o cargo de Juiz do Trabalho Substituto. As nomeações subsequentes por promoção alternadamente, por antiguidade e merecimento. Parágrafo 1. Nas sétima e oitava regiões da Justiça do Trabalho, nas localidades fora das respectivas sedes. Haverá suplentes de juiz do trabalho presidente de junta, sem direito a acesso nomeados pelo presidente da República, dentre brasileiros, bacharéis em direito, de reconhecida idoneidade moral, especializados em direito do trabalho, pelo período de dois anos, podendo ser reconduzidos. Parágrafo 2. Os suplentes de juiz do trabalho receberão, quando em exercício, vencimentos iguais aos dos juízes que substituírem. Parágrafo 3. Os juízes substitutos serão nomeados após aprovação em concurso público de provas e títulos realizado perante o Tribunal Regional do Trabalho da Região, válido por dois anos e prorrogável, a critério do mesmo órgão, por igual período, uma só vez, e organizado de acordo com as instruções expedidas pelo Tribunal Superior do Trabalho. Parágrafo 4. Os candidatos inscritos só serão admitidos ao concurso após apreciação prévia, pelo Tribunal Regional do Trabalho da respectiva região, dos seguintes requisitos: A. Idade maior de 25 anos e menor de 45 anos, B. Idoneidade para o exercício das funções. Parágrafo 5. O preenchimento dos cargos do presidente de junta, vagos ou criadas por lei, será feito dentro de cada região. A. Pela remoção de outro presidente, prevalecendo a antiguidade no cargo, caso haja mais de um pedido, desde que a remoção tenha sido requerida, dentro de 15 dias, contados da abertura da vaga, ao presidente do tribunal regional, a quem caberá expedir o respectivo ato. B. Pela promoção de substituto, cuja aceitação será facultativa, obedecido o critério alternado de antiguidade e merecimento. Parágrafo 6o. Os juízes do trabalho, presidentes de junta, juízes substitutos e suplentes de juiz tomarão posse perante o presidente do tribunal da respectiva região. Nos estados que não forem sede de Tribunal Regional do Trabalho, a posse dar-se-á perante o presidente do Tribunal de Justiça, que remeterá o termo ao presidente do Tribunal Regional da jurisdição de Impulsado. nos territórios a posse dar-se-á perante o presidente do Tribunal Regional do Trabalho da respectiva região. Artigo 655. Os presidentes e os presidentes substitutos tomarão posse do cargo perante o presidente do Tribunal Regional da respectiva jurisdição. Parágrafo 1. Nos Estados em que não houver sede de tribunais, após dar-se-á, perante o presidente do Tribunal de Apelação, que remeterá o respectivo termo ao presidente do Tribunal Regional da Jurisdição do Impulsado. Parágrafo 2. Nos territórios, após dar-se-á, perante a juiz de direito da capital, que procederá na forma prevista no parágrafo 1. Artigo 656. O juiz do trabalho substituto, sempre que não estiver substituindo o juiz presidente de junta, poderá ser designado para atuar nas juntas de conciliação e julgamento. Parágrafo 1. Para o fim mencionado no caput deste artigo, o território da região poderá ser dividido em zonas, compreendendo a jurisdição de uma ou mais juntas, a juízo do Tribunal Regional do Trabalho respectivo. Parágrafo 2. A designação referida no caput deste artigo será de atribuição do juiz presidente do Tribunal Regional do Trabalho ou, não havendo disposição regimental específica, de quem este indicar. Parágrafo 3. Os juízes do trabalho substitutos, quando designados ou estiverem substituindo os juízes presidentes de juntas, perceberão os vencimentos destes. Parágrafo 4. O juiz-presidente do Tribunal Regional do Trabalho, ou, não havendo disposição regimental específica, que este indicar, fará a lotação e a movimentação dos juízes substitutos entre as diferentes zonas da região na hipótese de terem sido criadas na forma do parágrafo 1 deste artigo. Artigo 657. Os presidentes de junta e os presidentes substitutos perceberão os vencimentos fixados em lei. Artigo 658. São deveres princípios dos presidentes das juntas, além dos que decorram do exercício de sua função: a. Manter perfeita a conduta pública e privada, b. Abster-se de atender a solicitações ou recomendações relativamente aos feitos que hajam sido ou tenham de ser submetidos à sua apreciação. c. Residir dentro dos limites de sua jurisdição, não podendo ausentar-se sem licença do presidente do tribunal regional. D. De despachar e praticar todos os atos decorrentes de suas funções, dentro dos prazos estabelecidos, sujeitando-se ao desconto correspondente a um dia de vencimento para cada dia de retardamento. Artigo 659. Competem privativamente aos presidentes das juntas, além das que lhes forem conferidas neste título e das decorrentes de seu cargo, as seguintes atribuições: Inciso 1. Presidir as audiências das juntas. Inciso 2. Executar as suas próprias decisões, as proferidas pela junta e aquelas cuja execução lhes for deprecada. Inciso 3. Dar posse aos vogais nomeados para a junta, ao secretário e os demais funcionários da secretaria. Inciso 4. Convocar os suplentes dos vogais, no impedimento destes. Inciso 5. Representar ao presidente do tribunal regional da respectiva jurisdição, no caso de falta de qualquer vogal a três reuniões consecutivas, sem motivo justificado, para os fins do artigo 727. Inciso 6. Despachar os recursos interpostos pelas partes, fundamentando a decisão recorrida antes da remessa ao Tribunal Regional, ou submetendo-os à decisão da Junta, no caso do artigo 894. Inciso 7. Assinar as folhas de pagamento dos membros e funcionários da Junta. Inciso 8. Apresentar ao Presidente do Tribunal Regional, até 15 de fevereiro de cada ano, o relatório dos trabalhos do ano anterior. Inciso 9. Conceder medida liminar, até decisão final do processo, em reclamações trabalhistas que visem a tornar sem -se efeito transferência disciplinada pelos parágrafos do artigo 469 desta consolidação. Inciso 10. Conceder medida liminar, até decisão final do processo, em reclamações trabalhistas que visem reintegrar no emprego o dirigente sindical afastado, suspenso ou dispensado pelo empregador.